Bom, pessoal, agora a gente vai tirar a placa-mãe nesse MacBook Air. Para fazer isso, eu já vou fazer vários passos diretos de uma vez só aqui. Que será o seguinte: primeiro, vamos desconectar todos os flats aqui, tá? Os restantes seria o flat do LCD, que estaria aqui. Certo? Puxa aqui e empurra ele para baixo, pro lado. Feito isso, já tiramos o flat do LCD. Vamos desconectar agora aqui as antenas do módulo Wi-Fi e Bluetooth, de baixo para cima, ok? Seriam esses dois. Agora aqui, esse daqui a gente vai tirar também, que seria o backlight, que é essa parte preta aqui, tá? Do teclado. Esse daqui é o que gera luz no teclado. Levanta e traz ele para baixo, ok? E agora esse outro flat aqui, que seria o flat do teclado e do touchpad, tá? Beleza. Agora vai faltar o último flat, que seria esse daqui. Esse flat aqui, você vai pegar e vai puxar para baixo, que esse flat aqui é da câmera frontal e o sensor de luminosidade da câmera frontal. O sensor de luminosidade que na verdade ele vai ver quanta luz tem no ambiente que você estiver trabalhando, tá? E vai gerar mais luz ou menos luz no LCD para você poder enxergar melhor. Feito isso, o único que a gente tem que fazer agora é tirar os parafusos da placa para poder tirar ela. Mas antes de fazer isso daí, a gente vai tirar dois módulos que estão aqui também, porque a gente vai fazer uma limpeza na placa. Então, o primeiro módulo seria esse daqui, que seria o módulo do Wi-Fi e Bluetooth. Tira o parafuso, levanta ele um pouquinho para cima e você vai puxar para os lados. Ele fica bem preso, tá? Você vai ter que fazer bastante força para puxar ele para fora. Seria esse módulo aqui, ok? E outro módulo que a gente vai tirar seria a memória flash, memória SSD. Vocês estão vendo que esse daqui seria uma Samsung. Então, tiramos o parafuso aqui. E do mesmo modo, você vai levantar um pouquinho para cima e puxar para os lados. Esse daqui seria um módulo SSD memória flash do MacBook Air, tá? Vocês estão vendo aí que seria da marca Samsung, tá? Feito isso, a gente já consegue ter acesso na placa. E na verdade a gente conseguia já fazer isso antes mesmo sem tirar esses módulos, mas a gente tirou porque a gente vai fazer uma limpeza completa. Então vamos tirar os últimos parafusos que restam, que seria esse daqui, esse outro, esse daqui e esse aqui. Beleza? Então vamos lá. Primeiro esses dois. Esse outro aqui.
Beleza. Já saíram todos os parafusos. E agora a gente somente vai levantar a placa e trazer ela daqui pra lá. Perfeito. Aqui seria a placa-mãe do MacBook Air. Vocês estão vendo aqui que está um pouquinho molhado. Essa parte aqui, porque a pessoa deixou cair água. Por isso mesmo a gente está tirando a placa para a gente poder fazer uma limpeza. Vamos ver como é que está o estado da placa no outro lado. Vendo que tem bastante oxidação na placa. É isso aí. Essa seria a placa-mãe do MacBook Air.